Fala galerinha, aqui é o Sr. McDonald e eu tô de volta com mais um episódio da série do PokéCube. E nesse episódio, galera, o objetivo é voltar pra casa. E eu peguei as coordenadas, que é onde tá a nossa casa, que graças a Deus eu tinha um save em outra pasta. E eu percebi que a gente tá bem longinho, a gente vai caminhar muito pra lá. Porque no Y a gente tá certinho. Só que, como vocês sabem, no plano cartesiano, o Y não vai interferir em nada, já que a gente tá na parte alta, né? A gente só vai interferir se a gente subir uma montanha. Então a gente não liga tanto pro Y. Então o que mais a gente vai ligar é pro X. Então vamos, galera. Tomara que no caminho a gente encontre um Pokémon bom. Pelo menos pra gente. E que pelo menos o Rattata eu não acho tão bom, galera. Então pelo menos a gente não, eu não vou capturar o Rattata por enquanto. E o Gastly vai morrer. Então deixa eu pegar a Poké Center e recuperar os outros pokémons. Não perdem vida de dia, senão isso vai ser um problema pra gente, no caso. Eu já tinha pego o Gastly aqui e já recuperei a vida dele também. Vai, Monkey. Será que demora muito pro nosso Monkey virar um Prime Ape? Tô ansioso. Vem, Monkey, vem. Vou deixar você fora da Pokébola. O próximo Pokémon eu vou tacar o Squirtle. Pra ele também ir com a gente. Cadê o Monkey? Ali. Então vamos, Monkey. Pelo menos eu acho que é nessa direção. Não, aqui já tá aumentando, então é pra lá. Isso aqui tá diminuindo bem rápido. Que Pokémon foi esse? Que eu não... A gente já tem o Caterpie, pegar um Weedle não seria nada mal. Acho que eu vou capturar ele, hein, galera, vamos. Vai, Squirtle. Deixar pra pegar esse level 4. Voltem pra Pokébola, seus feios. Gente, vem aqui, Squirtle. Squirtle. Menininho mal. Capturei, galera. Não, eu toquei a Pokébola errada. Eles mataram mesmo. Vem, sai daqui. Vai, Caterpie. Vocês lutam assim? Vem, Caterpie! Vem pra cá, Caterpie! Isso, volta! Volta pra Pokébola! Meu, bichinho mal criado! Vai, agora é só tacar a Pokébola nele. Que tá fraco. Tá. Captura! Que aí a gente tem uma Beedrill. Isso! Widow! Não, não vou capturar esse aqui não, galera. Então vamos lá, porque a gente já tá no menos 35 e descendo. Quer dizer, subindo, né? E a nossa casa é no 50, eu acho que a gente tá bem perto já. Vamos lá. Seria nada mal encontrar um outro Pokémon que a gente... Pelo menos eu goste, não sei vocês. Ah, não vou pegar ele não. Eu gosto bastante da evolução dele, mas... Já tô com muito Pokémon pra gente evoluir, né, galera? Então, vamos deixar. Porque nos próximos... Nossa, já fui muito no X. Já tô no 80. Vamos voltar. E tá ficando de noite. E isso é um bom sinal, porque a gente pode encontrar Pokémon diferentes. 50 aqui. Tá, o que que falta? O Z. Que tá aumentando o Z, então é pra lá. Isso aqui tá diminuindo. Já achamos nossa casa, galera. Agora é só ir reto aqui.
E provavelmente é nessa prainhazinha aqui, onde que a gente tá indo, que é a nossa casa. Ou do outro lado. Eu acho que é do outro lado. E lá tá nossa casa, galera. Nossa casinha linda. Então vou já tirar o F3 aqui. E vou dar uma sondada por aqui. Ver se acha um Pokémon diferente. Porque a gente já atingiu o objetivo desse episódio. E galera, sobre o criativo, eu descobri para que serve aquele legendário Spaw lá. E precisa das Orbe mesmo, mas aquela legendária Orbe é para fazer as outras Orbe pra gente poder spawnar um legendário. E no caso, quando eu fizer isso, eu já vou ter uma Master Ball esperando pra capturar o legendário. Porque eu acho que vai ser muito difícil capturar um legendário com uma Pokébola normal. E então eu só vou dar mais uma andadinha, galera. Eu prometo que eu não vou me perder dessa vez, eu acho. E a gente, vamos ver que Pokémon é aquele. Depois de ver aqueles Pokémon, a gente volta pra casa e eu encerro o vídeo. Não, não lembro desse Pokémon. Tá, mas vamos treinar. Cadê o meu Squirtle? Isso, vai Squirtle. Aí, Squirtle. Não dropou nada? Tá, vem matar mais, vem. Você vai pegar level 7 agora. Não, nenhum Pokémon diferente. Achei que era outro. Vendo um rabinho assim. Tá. Squirtle, Squirtle. Desce pau nesse daí. Vai, Squirtle. Vai, Squirtle. Aê, Squirtle! Nível 7! Ó, daqui a pouco já evolui. Evolói. Zubat! Vem, vem, Squirtle. Vamos capturar mais um Pokémon nesse episódio, galera. O Zubat. Eu acho que é o Zubat, que nem a gente viu lá no criativo. Sim, é o Zubat. Vamos capturar um. E eu vou pôr. Aproveitar que tá de noite o Gastly pra lutar. E vem, que vem, que vem, que vem. Voando. Nossa, o Gastly tomou um couro, hein? Cadê ele? Esse é nível 5. Vai, Caterpie. Você tá fraco. Eu acho que você apanha um pouco dele antes. Nossa, tá vindo mais de um aqui. Vou liberar mais um Pokémon, um Mankey. Isso, mas não é pra matar todos. Gente, tô sendo atacado até por Rattata. Descuida do Rattata. Eu preciso comer, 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 comer. Vai, um franguinho. Eu acho que eles mataram todos. Ah não, tem um Zubat aqui. Eu fui envenenado. Tá, o Mankey, vem. Só que o Mankey tá fraco. Eu acho que eu vou usar o Weedle nele. Pera aí, deixa eu. Quem tá me batendo? É você? Então vem. Outro Rattata, meu Deus, que malditos. Não quietam. Vai, Squirtle. Squirtle tá fraco. Meu Deus do céu. Ô, PJ, não é pra ir no Zubat, PJ. Pra deixar ele vivo. Meu, que dificuldade pra capturar um Pokéball. Taquei a Pokébola no errado. Capturei o Zubat. Não, eu taquei a Pokébola no certo. Vou liberar o Oddish. Pra me proteger. Cadê o PJ? Isso, PJ, vem pra cá, vem. Então, galera, vou terminar o episódio por aqui. Eu vou voltar pra casa e a gente já volta. E já vou ficar com o PJ aqui na mão. Não, vou recuperar eles. Que eu libero o Gastly e o Zubat pra me proteger. Isso. Isso. Só os dois já tá bom. Agora a gente volta pra casa. Que eu já quase me perdi de novo. Tá por ali. E eu encerro o episódio, galera.
No próximo episódio eu acho que eu vou ir atrás de fazer mais Pokébola, galera. Vai, gasta. E com isso, o Zubat. Meio decepcionar assim também. Os dois me protegendo, pronto. E no próximo episódio a gente vai cavucar pra baixo, ali a partir da nossa casinha, pra gente poder achar redstone e fazer mais pokebolas, pra capturar muito mais Pokémon, pois já tá acabando nossas pokebolas. E com isso, galera, a gente tem a probabilidade de encontrar uma caverna, e nessa caverna a gente pode encontrar muitos outros Pokémons que respawnam em cavernas, por exemplo. Que esse Pokémon, eu tenho certeza que vai ter lá um Belgan, eu acho que é assim que pronuncia, que virou Metagross, e eu gosto muito dele também. E eu vou terminando por aqui, galera. Um abraço do Sr. McDonald. Fui!